quase caí dentro do. Maluco. Ih, rapaz, tem que. Tá, Já foi. Cuidado com o amigo dele, ele tá com ele. Cadê ela? Foi, deitei. Ih, tá vindo. Mano. Tá em cima, Wesley. Cuidado. Deitei o outro. Matei os três. Senão vai perder o tempo do Rafael. Ih, tô vendo inimigo aqui, ó. Ah, foi. Tá, o pai é o líder da eliminação. Tá lá. Ah, cadê o negócio do Rafael? É, hein? Acabou muito tempo. Ele correu de tudo e veio de cara comigo, padre. Cara, do teu? Puta, mano, foi mal, acabei demorando. Eu não usei o especial pra entrar de tu. Tá aqui comigo. Já foi. Já tem outro aqui já também. Esse Spitfire come, caralho. Spitfire. Tem o MS Corp lá. Ai, caralho, o cara tá com escopeta, mano. Aqui, ó. Oh, cuidado, tem um cara bem aqui na minha cola, aqui, ó. Com calma. Que com o Rafael? Já foi o escudo dele, Rafael. Só preciso. Foi. Rapaz, mano, chegou do squad. Marca aí, marca aí. Ai, velho, maldito. Saiu da cobertura aí, quando levantar. Ah lá, lá em cima lá, ó. Uau, deitei. Deixei ele me adar. Tem outro, cuidado aí. Ele tá se curando. Tô com a minha munição, matei no soco. Que Wesley, que Wesley. Só tinha uma bala, velho. Tem um portal ali que não é meu não, hein. É, então, já tá ali já. Aí, inimigo aí. Já foi. Em cima, à direita aqui, ó. À direita aqui, ó. Uhum. Pô, deitou, acertei, tira o escudo. Já tá sem escudo. Já foi. Tem alguém atirando aqui de. Tá aqui, ó. Ah, é lá do outro lado. Já foi. Deitou lá, ó. Tá levantando. É, eu deitei, ele tá levantando. Já foi. O pote azul aqui, ó. Ó.
Deitei um. Quebrei o colete. E o gás? Fudeu mesmo. De esquadrão, o foda é que ele tá se cuidando lá também. Cadê os caras, velho? Chega aqui com o Rafael te cura. Aqui, aqui. Eu deitei ali. Ganhou o campeão, porra! Deu boot, ó. Tem mais um. Entra ali na casa. Ai, mano. Vídeo maldito. Eu nunca me dei correr. Abriu. Ah, foi. Ele já viveu o cara ainda, tomou. É, o outro tá buscando. Olha lá, eles estão avançando, ó. Isso é dois esquadrão, é nóis. Eu joguei o especial aí em cima, cuidado. Eles vão ter que vir, né? Ah, já estão aqui, ó. Correu pra já. Aí. Ah, deitei um. Tava indo pra baixo. Já tá se recuperando. Atrás, atrás! Embaixo. Deitei outro. Aê, porra, campeão!